A paca aí, ó. Bom dia, galera. Uma caçadinha top aqui hoje. Não deu tempo de filmar batem raça, não, porque tava muito longe dos cachorros. Só a corrida quem vem. Deve dar buraco lá em cima. Temos que eu vou mais. Cal na água aí, pai. Cal na água, mas. Não vi caindo. Não vi caindo. Cal lá no que bico, lá embaixo, lá, ó. Não vi a caindo. O cachorro tá mexendo na água aí. Vamos ver. Vamos ver o que vai dar aqui. A paca tá lá, ó. Encostou lá a paca, ó. Encostada lá, ó. Parceiro, igual um tatu na água, olha lá. Vamos ver se ela vem aqui em mim aqui. Pega ela viva aqui. Lutar com ela aqui. Cabeça, olha a paca ali, pessoal, ó. A paca aí, ó. São duas. Pega ela viva aqui. Pega ela viva. Pedro, aqui ó, aqui ó, aqui ó. Pedro, aqui ó, aqui ó.
Não. Tava aqui, ó. Cadê a padrona? Paca, saúde novo, pessoal. Saúde novo. Mais um batidão bonito. Saiu da água. Ai, show, hein? Ai, batidão, gente. Só para ver a carreira, hein? Só para ver o toque e filmar ela de pertinho aqui, mandeu não, o cachorro atrapalhou. Eu vi não, mano. Tentar filmar ela aqui. Vou pegar água de novo. Passou chutada e ficou na água aqui, ó. Ficou na água de novo. Olha o parceiro. Tá doido aí. Olha o piano aí. Vai.
vai aqui, galera. Já vai aqui, galera. Já vai aqui, galera. Já vai aqui, galera. Aqui, ó. Aqui que ela vai, galera. Filmar a cabecinha dela aqui, ó. Olha fora, ó. Olha ela aqui, ó. Aí, pessoal, ó. Peraí, até afundou aqui, peraí. Olha lá, rapaz, saiu daqui, nem vi. Nem vi essa linha. Cerca ela aqui. Pega a linha, hein, pessoal. Sumiu. Ah, o que é? Cadê? Vai ficar? Onde? Vira pra cá. Aqui eu vejo. Vem pra cá, tô. Tá onde? Vem pra cá aqui. Pro meio? É. Fica de lá. Pode chegar. Você pegou ela. Vamos. Pode vir. Pode vir, moço. Ela fugiu. Não ia fugir, não. Dá um pause aqui, galera. Depois eu vou ajudar ele lá. Senão ele vai fugir. A pessoa paga tá viva aí, ó. Um solcar de mato. Aqui tem muito caçador de poleiro. Tá na mão aí, ó. Vivinha. A paca aí, ó.